aqui pra frente, tá? As meninas tá vindo aqui pra frente. As meninas tá vindo aqui pra frente. As meninas tá vindo aqui pra frente. Tá vindo aqui pra frente. Tá vindo as minas lá. Eita porra! Comentei com os amigos, minha outra metade. E ela, aí eu morro de amores por ela. Tô a ponto de largar aquela que ia dentro de amor. E agora o que é que eu faço? Meu caminho tá fechado. Quantas vezes eu me perguntei como é que eu vou fazer? Quem vive é perigoso, esse é todo duvidoso. Nem quero saber, nem quero saber. A hora do chega quando eu tô aqui, preciso de falar. Caraca, comigo ao vivo! Olha lá. Ei, pode vir. Fala aí, Ô, Poliana! Aqui! Fala, Vitinho, Poliana, Vitinho! É o amor! Pode colar pra cá, de um lado e bola do outro. É Roma, realmente, saber o que faz. Uma tá sempre comigo e a outra eu sei de mim. Será que esse é meu castigo? Você vem brigando comigo. Namorada duas é o perigo. Você que toma cuidado com o que vai dizer. Adoro minha namorada. É minha amiga e eu a conheço bem. É o William, meu! William não. Eu sinto que eu me amo, meu bem. Galera! Não pra ninguém, mas tô com minha namorada. Agora não vai deixar apagar a fogueira, não. Pra ver as tuas paixões não tem jeito. Só tem os dois corações no meu peito. Mas não sou eu. Pra colocar o amor. Eu sei que hoje estou dividido. Que esse é meu dia, talvez tenha sentido. Eu tenho coragem, digo a verdade. Que não vai ter Eu conheço o William. Eu conheci agora. Realmente? Quem chama a Poliana? eu só tenho um. Isso tem apenas o espaço do meu coração. Vamos trocar. É Lucifama! Não pode! Suco de limão. Isso aqui é Danone. Da nossa loja. Isso aqui é Danone. O Foquinha no cavaco. Vai, Foquinha. Calma. Cara, foca no cavaco. O William não tá dando. Aí ela fica triste. Eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Naturalmente, eu não quero ver você chorar. Deixa que o amor encontre a gente. Nosso caso vai eternizar. Você já disse que me quer. Pra toda a vida tá distante de mim. Fica louca de saudade. Que a razão do seu viver. Tá não? Tá ruim? Só que eu tenho muito medo de me apaixonar. Esse filme já passou na minha vida. Você tá me ajudando a superar. Eu não quero ser uma pra sua vida.
Tem não. Chega mais pra nós. Daqui, Uira. Olha nós aqui. Vamos aquecer de novo. Olha, tô. Você, moleque, grava aí. Ao dormir. Nossa, só tem você aqui. Tá muito, hein? Só eu. Traga a Fernão pra cá. Não, foi o Vitor. Mas como? Não é assim, Eu mandei. Quem é a Fernão? Essa é a Ju, a minha irmã. Jolaína e Fernando. Bruno sabe que você tá aqui, sabe? Bruno sabe que você tá aqui, sabe? Mascote, dá um liga, só dá uma olhada dentro. Rapaz, não gastou muito não, viu? Deixa um pouco pra nós. Não gastou tudo não. É Luxifama, ele... Ele banca nas creas. Ei. Grandão Olha, cara. Só essa aqui que é casada. É, não. Quem? A Iá de calça rosa. Agora o resto. Rapaz, depois da minha As duas noite, irmãs é solteiras. proibido. Mulher casada troca De de marido. É um mexe-mexe, todo mundo apronta, faz o que dá conta. E nessa beleza, todo mundo apronta, e eu não tô falando. É um mexe-mexe, todo mundo apronta, faz o que dá conta. E nessa beleza, todo mundo apronta, e eu tô dançando. Cadê o bagulho pro galão? Não é bagunçado não, bagunçado não. Ô, tem que pegar mais Chora, não vou chorar. Não, assim foi. Não vou chorar. Eu quero saber, eu Chegou a hora, pode chorar. Tem que pegar mais bora lá. Vai, tá desafinado. Quem é que tá no... Você vai gostar? Você foi, ei, Charles? Vou chorar. Você fora, Charles? Até hoje. Ei, Charles. Eu irei, mas eu ainda É amanhã não, é sábado. tá todo mundo mesmo, já. É, todo mundo mesmo, incluindo nós que está de duelo aqui, que eu nunca vi na minha vida.